Olá, meus amores, voltei mais uma vez aqui no canal. Antes de começar esse vídeo, eu quero pedir para vocês se inscreverem no canal, sempre se vocês gostarem do conteúdo, ativar os sininhos para notificações de novos vídeos, deixar sempre seu joinha, que isso ajuda o canal a crescer, ajuda muito mesmo, gente. E me seguirem no Instagram, eu vou deixar aqui em qualquer lugar desse vídeo o meu endereço, tá bom? E vamos lá para o vídeo de hoje. Então, meus amores, eu tô do verão aqui na Itália, tenho que deixar de usar muitas coisas que eu uso durante o inverno, né, em relação a produtos de beleza. E vou fazer ver vocês aqui cinco produtos que eu não vivo sem. Todo verão eu tenho a necessidade de comprar eles. Então, vamos lá com o primeiro. O primeiro produto que eu não vivo sem, nunca deixo de usar, no verão principalmente, mas também uso muito no inverno. É a minha água termal, gente. Eu uso essa aqui, que eu simplesmente adoro, que é da Avène. Não sei se aí no Brasil tem, eu acho que sim, porque eu já postei uma vez no Instagram. E muitas de vocês que moram no Brasil, disseram que não vivem sem também. Então eu acho que também chega no Brasil essa marca. Eu simplesmente amo esse produto, gente. Ele refresca, ele deixa a pele mais, não sei, mais hidratada também. E é muito, muito, muito bom esse produto durante o verão, gente. Quando você está querendo é um pouquinho enxugar a sua pele, principalmente se ela é oleosa como a minha, se você está querendo dar uma enxugada nela e deixar ela mais viva, é só você aplicar um pouquinho assim, até também depois da maquiagem, né? Mesmo que a maquiagem durante o verão que eu uso é bem levinha. Eu deixo sempre na geladeira esse produto, porque eu gosto dele bem fresquinho mesmo, até durante o inverno eu prefiro ele bem fresquinho. Então é só você dar uma espreiada, eu acho que se diz em português, né, nele assim de leve no rosto, deixa agir um minutinho assim. Depois você vem com um papel, aquele toalha, papel cozinha, você dá uma enxugada nele e, gente, é outro mundo. Eu simplesmente não vivo sem, é um vício. Até que eu compro a garrafinha bem grande mesmo para demorar de acabar. E não sei, gente, não vivo sem esse produto. É água termal. E eu adoro essa marca aqui. Mas eu acho que é questão de gosto da marca, não importa. O importante é que esse produto não pode faltar durante o verão aqui, na Itália, tá bom? Outro produtinho, gente, que eu não vivo sem, que é um produto de cozinha, mas que eu vivo usando ele, principalmente durante o verão, que a pele tá mais poluída, né? Você tá com a pele, a minha, que é oleosa, ela tá sempre muito entupida, né? Com os poros entupidos. Acontece que mais casos de espinha durante o verão, ao menos no meu caso. Então, eu não vivo sem esse produto aqui, que é bicarbonato de sódio. Eu misturo uma colherinha dele ou com óleo de amêndoas doce ou com óleo de rícino, um óleo que de preferência de vocês, aquele que dá mais resultado para cada uma de nós, né? Então eu uso esses dois óleos, eu dou uma misturadinha nele e durante o banho, depois que eu lavo meu rosto bem, né? Eu venho com essa misturinha e faço tipo uma esfoliação no rosto. Isso eu faço ou uma ou duas vezes na semana durante o verão, gente. E no inverno eu faço isso uma ou duas vezes a cada 10 dias, né? Porque a pele tá um pouquinho mais enxuta, então não tem necessidade de você fazer muitas vezes isso, até porque o bicarbonato de sódio, ele agride um pouquinho a pele, principalmente se ela é sensível, assim como a minha. Então, gente, não é bom você usar muitas vezes, assim, continuada o bicarbonato de sódio. Mas no verão, isso é necessário, porque ele limpa demais os poros. Então, eu, uma ou duas vezes na semana, durante o verão, eu uso essa misturinha. E não vivo sem, gente. Eu sinto que a minha pele pede, porque os meus poros ficam realmente muito entupidos durante o verão. E isso dá ajuda até a tirar algumas manchinhas, porque, né, você vai tomando sol durante o verão, então a pele ganha aí algumas manchas, né, durante o bronzeado, principalmente quando você já tá chegando em uma certa idade. Então, uma vez ou duas na semana você faz essa esfoliação e sua pele se renova cada vez que você for para a praia, né, tomar outro sol. Sua pele está um pouco mais livre de manchas, né? Então você coloca um protetor bem potente mesmo e ganha aquele bronzeado maravilhoso, legal, livre de manchas e que não é exagerado, né, gente? Principalmente na nossa idade aí dos 40, eu não tenho mais aquela necessidade de ficar super bronzeada, porque minha pele não aguenta mais esse super bronzeamento. Fica feio quando você chega perto dos 40, né, ou nos 40 ou mais.
aquele bronzeado exagerado fica feio demais, envelhece mais ainda. Então você tem que ganhar aquela cor legal, mas sem exagerar, tá bom, gente? Isso aqui ajuda muito a cada vez que você tomar o sol, né, você amenizar esse bronzeado exagerado e preparar a pele para outra vez você ir na praia, tá bom? Então esse produto aqui para mim não pode faltar durante o verão. Bicarbonato de outro produtinho que eu não vivo sem, desde quando eu descobri, gente, é esse aqui da Kiko, esse Blue da Kiko, que eu acho que muita de vocês já conhece. Mas, gente, eu nunca vi um produto tão bom. Um produto que substitui maravilhosamente durante o verão a base, porque ele ajuda a fechar os poros, ele ajuda a... eu não sei, ele deixa a pele bem mais harmoniosa, gente. Eu acho esse produto simplesmente maravilhoso. Ele pode se igualar como um primer, mas eu acho que ele tem uma qualidade muito melhor do primer. Simplesmente eu não consigo viver sem esse produto, gente. Quando chega o verão, ele é o vício meu. Ele deixa a pele super... não sei, parece que você tá com a segunda pele, entende? Mas bem mais lisinha, bem mais compacta. Simplesmente adoro esse produto. E em relação a preço e qualidade, a Kiko tá de parabéns com esse produtinho, gente, porque ele é realmente muito bom mesmo, super de qualidade. E eu vejo que ele faz muito sucesso aqui na Itália, então ele é um produto muito válido mesmo. E não vivo sem esse produto aqui também, no verão aqui da Itália. Um produtinho que eu não vivo sem durante o verão, gente, essa paletinha aqui de corretor da NYX. Ele é simplesmente maravilhoso, tem que fazer assim, senão dá reflexo. Tá aí bem sofrida, porque eu uso muito mesmo. Tem 6 tonalidades, dá pra você brincar bastante com ela. E pra mim, o segredo da pele no verão é essa, gente. O corretor, eu ajudo, né, a dar uma consertadinha nas manchinhas, contornar um pouco mais o rosto. E depois eu venho com o Blue, aquele da Kiko. E esse é o segredo da pele no verão, gente. Porque, né, não tem necessidade de você colocar muitas coisas. E com esses dois produtos eu consigo fazer uma pele super legal durante o verão. Então essa paletinha aqui da NYX eu não vivo sem. Ela é super baratinha, não me lembro agora quanto foi que eu paguei, mas ela é super baratinha. A NYX tem preços ótimos aqui na Itália, quase comparada aí com a Kiko. Então não vivo sem também essa paletinha de corretor da NYX. Outro produtinho, gente, que eu não vivo sem... é uma máscara dessas resistente à água, né? Não pode faltar na minha lista de produtos durante o verão. Por agora eu tô usando esse aqui da Kiko, que é muito bom, é simplesmente maravilhoso. Mas rímel, eu não dou importância à marca, porque eu acho que muitos baratinhos são de ótima qualidade. Esse aqui é muito bom. Então aquilo que não pode faltar, gente, é um rímel resistente à água, porque... pode ter certeza que eu vou estar sem nada no rosto, mas uma coisa não pode faltar, que é o rímel. Então esse aqui você pode ficar despreocupada se você está na praia, na piscina, com suor também. Ele não vai atrapalhar em nada, então o rímel pra mim não pode faltar durante o verão. Então, meus amores, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa aquele likezinho aí maroto pra mim se vocês gostaram. Comente aqui nos comentários os produtos que para vocês não podem faltar durante o verão. E a gente se vê no próximo vídeo. Um beijo grande a todas vocês.